Não é propriamente a doação. A importância é para que a gente tome um posicionamento nesta região aqui de Votuporanga até Rubinéia, passando Santa Fé do Sul. Então, essa região toda, Cardoso, como General Salgado, estava realmente faltando, jornalisticamente, estava faltando para nós esse posicionamento aqui. Nós tínhamos a sucursal em Araçatuba e hoje nós vamos ter, hoje, quer dizer, daqui a alguns meses, talvez 2 ou 3 meses, a gente tenha condições de retornar com a imagem imediata, através dessa montagem dessa torre. Então nós vamos ter micro-onda de volta para São José do Rio Preto. Quer dizer, nós estamos fazendo hoje o que nós estaríamos fazendo aqui, está indo direto para São José do Rio Preto. Então teremos oportunidade, dia 6 horas da tarde, fazer uma matéria aqui e sair no jornal às 7. E com relação à sucursal da Rede Globo, deverá ser instalada logo ou não? Mas é essa aí. É uma consequência da torre. Nós vamos montar a torre e imediatamente vamos montar a sucursal de jornalismo. Prefeito, como é que o senhor vê a visita do diretor da Rede Globo Noroeste Paulista, senhor Nelson Vaccari, hoje aqui em Votuporanga? Veio receber um terreno que a prefeitura, por força de uma lei da Câmara que aprovou, um projeto de lei nosso, nós estamos doando a Rede Globo Noroeste. E com isso, eles vão construir neste terreno, que fica nas margens da avenida da Marginal José Marão Filho, pouco para cima do Corpo de Bombeiro, ou um pouco para cima também das retransmissões da Contevo, eles vão instalar uma antena de 50 metros, uma retransmissão, uma repetidora. Inclusive, consequência disso aí, teremos uma geradora também em Votuporanga, que vai ser uma sucursal. Essa sucursal é um ponto que vem somar mais à regionalização da nossa querida Votuporanga, se torna um polo regional. De modo que é uma grande conquista, estava sendo disputada por outra cidade, mas Votuporanga é a que apresentou melhores condições e realmente para nós é motivo de alegria e satisfação. E na pessoa do senhor Nelson Vaccari, que é o diretor regional da Rede Globo Noroeste, nós queremos agradecer a sua presença e agradecer também a deferência que terá Votuporanga com a instalação do escritório regional, onde será gerado aqui todo o jornalismo que poderá ser retransmitido a todo o Brasil. Com isso, o Votuporanga vai se projetar de maneira extraordinária no cenário da comunicação televisionada, televisão e outro tipo de comunicação também.